Olá, meus amigos do YouTube, seja bem-vindo ao canal do Marcão. Aqueles que estão chegando agora, deixe seu like, se inscreva no canal. Aqueles que já fazem parte da família, sinta-se à vontade. Hoje estamos aqui na estação ferroviária de Colatina para falar um pouco da passagem do trem, da chegada do trem a Colatina e o desenvolvimento que Colatina teve graças à chegada da Maria Fumaça à cidade. Estamos aqui na estação ferroviária para mostrar um pouco da estação, que desde os anos 70 veio para este local e aqui permanece até hoje. Vou mostrar aqui a chegada do trem de passageiros que faz o trajeto Vitória a Minas, precisadamente da estação Pedro Nolasco até Belo Horizonte, passando por várias cidades capixabas, incluindo Colatina, e chegando a Minas Gerais. É um trem bem moderno, vocês vão ver pelas imagens, muito bonito. Valeu, fico com as imagens, fico com a história de Colatina. E esse é mais um vídeo comemorando o centenário da Princesinha do Norte. Valeu, meus amigos! Pois bem, meus amigos, a estrada de ferro Vitória Minas, ela ajudou muito no crescimento da cidade de Colatina. Trouxe o progresso muito rapidamente para a nossa cidade. Por exemplo, através dela muitas cargas foram transportadas, o minério de ferro que passou pela cidade, gado, muita coisa, pessoas pelo trem de passageiros. Então ela foi muito importante para a cidade de Colatina. Com o tempo, com o aumento do trânsito, com a cidade crescendo muito, ficou inviável que o trem continuasse passando pelo centro da cidade. O trânsito cresceu muito, então a linha férrea já estava atrapalhando o tráfego dentro da cidade. Então teve que tirar a linha do centro da cidade. Pois bem, meus amigos, em 1975, Colatina viu o último trem passar pelo centro da cidade. Foi no dia 24 de outubro de 1975, a cidade parou para que fosse tirado todos os trilhos do centro da cidade. Que saudade, meus amigos, dessa época em que o trem parava em alguns locais no trajeto de Colatina a Vitória, e tinha esses ambulantes vendendo várias coisas gostosas, entre elas aquela rosca enorme de vento, cocada e vários outros guloseimas. Aqui, pessoal, era a antiga estação de trem. Colatina, que ficou muito tempo abandonada, agora foi reformada, vai ser transformada no terminal de ônibus, né? Os circulares, as salas vão ser usadas, já está sendo usado pela companhia de polícia e outros órgãos da administração pública. Está ficando bem bacana aqui, os ônibus vão passar todos aqui nesse jardim. Fica muito legal, pessoal. Saudade.
A parte da estação é da antiga estação, foi reformada e transformada numa biblioteca municipal. Biblioteca Pública Municipal. Este vagão também foi colocado aqui para a lembrança da época que o trem passava no centro da cidade de Colatina. O vagão é um dos vagões que passavam aqui na época. É, já tem um bom tempo que ele está aqui, foi esquecido pelo jeito. Pois é, amiga, aqui passava a antiga linha férrea, quando atravessava Colatina, o centro de Colatina. Agora ela passa por fora. Isso aqui são retratos, né? São lembranças da época que o trem passava na cidade. Aqui nós temos uma placa de 1944, Estados Unidos, foi exportado dos Estados Unidos. Essa ponte, 1944, e hoje ela foi reformada e passa automóveis aqui. O que restou aqui da passagem do trem pelo centro da cidade? Essa mureta, como vocês veem na foto aí, a mesma mureta da época. A passagem do trem.